Olá, pessoal, tudo bem com vocês? Como é que vocês estão? Eu estou bem, graças a Deus. Pessoal, está começando mais um vídeo aqui no meu canal. Pessoal, hoje eu estou muito feliz, como você viu aí, né? É, na capa do vídeo, a minha carteirinha da artesã foi aprovada. Gente, eu estou muito feliz, mas muito feliz mesmo. Se eu falar para vocês, gente, não demorou muito para essa carteirinha ser aprovada, porque foi semana passada que eu fui lá numa sexta-feira fazer ela. E ontem ela já foi aprovada. Gente, ainda mandei até mensagem, né, pra moça que me auxiliou, que me ajudou lá na associação das artesãs, do associação aqui que tem, né, na nossa cidade. E aí, ontem não, ontem de ontem, na verdade, né, na quarta-feira, eu mandei mensagem pra ela perguntando se tinha um retorno, né, se eles deu algum comparecer de alguma coisa, se os meus dados estavam certos, se tinha alguma coisa pra consertar ou corrigir alguma coisa. E ela falou que eles não tinham dado retorno nenhum. Aí, isso foi na quarta que eu mandei mensagem para ela. Eu fiz numa sexta e na quarta, que era a quarta dessa semana, mandei mensagem para ela perguntando, né? E ela falou que não tinha dado nenhum retorno. Aí, ontem eu tava sentadinha aqui, pessoal, trabalhando, fazendo um crochêzinho, né? Aí, ontem ela foi e mandou a mensagem falando, né, que a minha carteirinha tinha sido aprovada. Gente, eu fiquei tão feliz, mas feliz a minha carteirinha de artesão. Pessoal, eu vou colocar ela aqui para vocês verem. Eu coloquei alguns risquinhos aqui porque são meus dados, tá? Isso que são meus dados, tem que riscar, tá bom? Mas a carteirinha gente, é linda, é linda. No momento, pessoal, só tô com ela online porque eles falaram, a moça falou para mim, que eles vão mandar a minha mesmo cartãozinho no meu endereço, acho que em outubro que vai mandar. Olha, não tá outubro, né? Eu não sei o porquê demorou. É demora, na verdade. Deve ser pra ficar pronta, né? Ela em cartãozinho bonitinha. E essa carteirinha, pessoal, ela dura 6 anos. 6 anos. A minha vai vencer em 2030. Olha só pra vocês verem. Ela está em 2024. E ela vai vencer em 2030. Então, ela dura 6 anos, pessoal, essa carteirinha. Aí, depois, a gente pode entrar no site, né? No site do governo e renovar ela, tá? Aí, renova ela pra mais 6 anos. E aí, vai. E eu tô muito feliz, gente, saber que hoje né, eu tenho uma carteirinha, saber que hoje eu sou associado, faço parte de uma associação das artesãs aqui, sabe? Que trabalha com bordado, com crochê, com bastante coisinha, sabe? E eu tô muito feliz de saber que hoje eu sou associada, tá? Isso é muito bom, gente, é muito bom você ser associada, porque a gente consegue participar das feiras que tem, né? Agora que mesmo vai ter uma feira na minha cidade, porque tá tendo uma festa aqui. Só que eu não vou participar dessa vez, pessoal, porque eu entrei agora e eu não estou tendo mercadoria, né? Eu não estou tendo bastante produto para mim estar colocando na feira. Então, eu nem vou participar dessa vez, não. Só que agora, sabendo que vira e volta tem uma feirinha aqui, né? E eu vou estar fazendo mais tapete, mais crochê e vou deixar, né, a pronta entrega. E também deixar, né? Se eu não vender até lá, né? Pra quando tiver a feira eu já ter, né? Crochê pra me vender. Agora não compensa. Agora, graças a Deus, pessoal, o que eu tô fazendo aqui é encomenda. Eu acabei de fazer uma passadeira e um tapete do mesmo modelo. E agora eu tô fazendo o último tapetinho pra fazer o conjunto. Um jogo, na verdade, né? Eu tô fazendo um jogo. E aí. Deixa eu conferir aqui certinho, porque tem que conferir, né? Não pode ir errado, não. E aí eu vou ter que terminar. Depois eu tenho mais encomenda, graças a Deus. Eu tenho uma encomenda de porta-papel higiênico e um jogo de um tapete e um porta-papel higiênico. Tudo do mesmo modelinho, que será desse modelinho que eu tô fazendo aqui, tá? E aí, pessoal, a minha vida tá corrida, já pensou? E agora, assim que eu terminar essas encomendas, eu vou se dedicar fazendo mais tapete, mais passadeira. Mais porta-papel higiênico e de cores diferentes, tá, pessoal? Esse é agora mesmo, aqui foi por encomenda de um cliente, queria no rosa e no cru. E agora a outra já quer no azul, o porta-papel higiênico no azul e o tapetinho no azul. E a outra cliente também quer tudo no azul. E graças a Deus tem um azul royal aqui e vou estar fazendo essas peças para entregar para cliente. E eu tô correndo contra o tempo, tá, pessoal? Porque tem peça que é para me entregar no domingo que é para me entregar. E vou ver se eu dou conta, né? Porque eu tô terminando, como eu falei pra vocês. Eu tô querendo terminar esse tapete hoje. Esse aqui, ó, vai ser o último do jogo que eu tô fazendo pra entregar pra cliente. Então, pensa minha vida como é que tá corrida. Corrida mesmo, gente.
E era isso que eu queria, né? Eu queria trabalhar, então tá tendo serviço, tá tendo encomenda e eu tenho que estar feliz por isso, né? E agora mesmo já tomei um banho, já organizei toda a minha casa, a janta, tá tudo organizadinho pra eu ficar sentada aqui e ganhar tempo. Depois eu vou só esquentar a janta, janto, e aí volto pro crochê de novo um pouquinho, né? E é assim a vida da gente, correndo, ontem eu lavei roupa, cuidei de casa. E eu tô muito feliz, gente, eu vou falar pra vocês. Ai, Cris, pra que essa carteirinha? Eu falei pra vocês, a carteirinha do artesão, ela tem bastante benefício, tá? A gente consegue, como eu falei pra vocês, consegue, acho, fazer consegue participar de feira, consegue participar de muitos eventos que tem fora daqui, tá? Não só aqui na cidade, mas eu consigo participar das feiras que tem fora daqui. Então, ajuda muito, né? Eu levar as minhas mercadorias quando tiver feira. E aqui, como eu falei pra vocês, parece que a feira, a associação daqui viaja pra vender as peças, acho que Rio de Janeiro, São Paulo e Belo Horizonte. Uma coisa assim, parece que a moça me explicou lá, que ela explica tudo bonitinho, tá? Quando a gente faz parte da associação, eles explicam bonitinho pra gente. Eu pedi a informação à moça lá, a moça me explicou. Então é isso. Então eu tô bem informada. Eu tô nova ainda, mas eu sei que eu vou aprender muita coisa ainda. Então, uma, duas, três, quatro. E eu, gente, a primeira feira que eu participar, você acha que eu não vou gravar pra vocês? Lógico que sim. Não vejo a hora de participar já de uma feira, apoiar minhas peças lá pra me vender, sabe? Mesmo que não vender, as pessoas verem o meu produto, conhecer os meus produtos. Até lá eu quero ter um cartãozinho de visita, né? Cartãozinho de visita que fala. Pra se caso a pessoa gostar da minha peça não poder levar naquele momento, naquela hora, ela vai levar meu cartãozinho. E se ela interessar, ela vai pedir por encomenda. E é isso, né? Eu tô aqui com meu pensamento firme e forte, que vai dar tudo certo. Já deu certo, na verdade, né? E eu tô muito feliz com essa carteirinha. E saber que eu posso participar com essa carteirinha, pessoal, eu posso participar das feiras que tem em São Paulo e outros lugares, tá? Sem ela, eu não conseguiria, não. Sem ela, eu só poderia participar das feiras que tem aqui na cidade, porque eu faço parte da associação, tá? Como eu falei pra vocês. Cris, é qualquer um que pode ter essa carteirinha do artesão? Não é, não. A pessoa tem que fazer artesanato, a pessoa tem que trabalhar naquilo, entendeu? Não tem como eu não fazer crochê e querer fazer uma carteirinha, porque lá, na hora, eles pedem foto, pedem vídeo de você mesmo falando da sua peça. E eu até pensei, gente, que eu seria reprovada por causa de uma coisa, porque a maioria que eu vi que mandou vídeo pra eles falava bem assim. Oi, eu me chamo, exemplo, Cristiane, vou usar hoje a linha 6 e tal, tal, tal. Eu não só dei, acho que não sei se nem dei oi, já fui falando logo os material que eu ia usar e não me apresentei, sabe? Eu falei, gente, eu vou ser reprovada, eu falei até com meu esposo, falei, gente, eu vou ser reprovada, porque a maioria dos vídeos que falou que foi aprovado, falou o nome e tudo, se apresentou. Eu não me apresentei, não, só apresentei já de cara os material. Falei, olha, eu vou trabalhar... Eu vou fazer um tapete tal, a linha tal, a agulha tal, e não falei meu nome, sabe? Eu fiquei muito, muito assim preocupada. Fotos, eu mandei acho que três fotos de peças minhas, sabe? E aí eu fiquei com muito medo. Aí por isso que eu até mandei mensagem pra moça, pra ver se eles não tinham mandado alguma coisa falando, né? Se foi negada, alguma coisa assim, porque eu já vi pessoas que fez, pessoal, essa carteirinha do artesã e foi negada, tá? Não conseguiu ter a carteirinha do artesão. E eu, de cara, de primeira, consegui a minha. Assim, ó, de cara, se assim, eu consegui, gente, tô muito feliz. Saber que eu posso ir lá na minha cidade também hoje apresentar a minha carteirinha, porque lá também tem, né? As pessoas que trabalham com crochê, com bordado. E eu poder apresentar, né? E falar que eu também trabalho nessa área, que eu participo, né? Aqui na minha cidade de Turmalina, onde eu moro hoje. Eu participo de feira, eu participo de associação, faço parte de associação. Então, eu vou chegar lá muito feliz na minha cidade, tá? Muito feliz mesmo. E saber agora, pessoal, que realmente isso aqui agora é a minha profissão, sabe? É a minha profissão. Eu tô muito feliz. E como eu falei pra vocês no início, eu não sabia, pessoal, que o crochê em si era uma profissão, sabe? Reconhecida. E hoje o crochê é reconhecido, né? Com essa carteirinha, é a. Carteira nacional do artesão, tá vendo? Nacional, tá? Minha carteirinha é nacional, tá? Então, ela é reconhecida no Brasil todo aqui. Então, eu fiquei muito feliz mesmo. Porque às vezes a gente fala, ah, você faz crochê, e às vezes as pessoas não dão valor pra gente, né? Então, graças a Deus, quando tiver curso, quando tiver qualquer evento assim que envolva isso, eu posso participar, sabe? E eu tô muito feliz com isso, gente, mas tô muito feliz.
Gente, eu falava a verdade, eu tava ansiosa. Falei, gente, será que eu vou ser reprovada com essa carteirinha? Meu Deus, que eu parece que eu fiz assim, até o vídeo ficou meio assustado, mas graças a Deus deu certo. Graças a Deus, eu tô muito feliz. E essa aí é a minha carteirinha. Risquei aí, como vocês podem ver. E aí, pessoal, como eu falei pra vocês, eu coloquei aí, né, a minha carteirinha e risquei, porque tem dados meus, tá? Mas, gente, a carteirinha é linda, linda, linda mesmo. E eu não vejo a hora de mandar logo a minha, né, em cartãozinho. Que essa aí, se eu quiser imprimir ela, já pra mim ter ela, eu posso. Mas eu não vou imprimir, não, porque vai vir a outra, né? Aí a outra eu já posso colocar na minha carteira. Senão eu vou gastar dinheiro pra mim tá imprimindo nela, tudo certinho, plastificando, então não compensa. Logo a outra vai vir. E se quando tiver alguma feira, alguma coisa, eu apresento essa daí mesmo, né? Essa carteirinha. É digital, na verdade, que fala, né? Online não, digital. Perdão aí, tá, pessoal? Eu posso apresentar a minha carteira digital no momento, mas depois ela vai vir em cartãozinho bonitinha. Igual cartãozinho de... esse cartão de CPF, né? Que fala isso mesmo. Ai... E eu vim compartilhar com vocês, lógico, né? Compartilhar com vocês... Né, a minha carteirinha e falar pra vocês que deu certo. Agora eu tenho uma carteirinha de artesã, agora eu sou crocheteira mesmo, reconhecida. Tô muito feliz mesmo, muito feliz, gente. É mais uma conquista, né? Porque a gente saber que agora, por a gente ser reconhecida, e assim, a gente tem mais ânimo pra trabalhar, né? Tem mais ânimo para trabalhar, fazer nossas peças, sabe? Ah, isso é muito bom, muito bom. Eu tô muito feliz. E aqui, olha, a gente entra à noite afora fazendo crochê, assim a vida da gente. Tudo para entregar pro cliente, né? Com amor e carinho. E é isso aí. Que Deus abençoe todos vocês. Esse é o vídeo de hoje. Minha carteirinha foi aprovada e eu só tô esperando ela chegar, tá, pessoal? Tô aqui trabalhando, ó. Isso aqui será um tapetinho pequeno pra fazer o conjunto da passadeira. E é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Minha carteirinha foi aprovada. Já tô com ela, né? Minha carteirinha é digital. E é isso aí. Eu tô muito feliz, muito feliz, muito feliz. E que Deus abençoe todos vocês e até o próximo vídeo. Tchau, tchau. E quando eu participar da minha primeira feira aqui na cidade ou fora da cidade, eu vou estar mostrando pra vocês, tá, pessoal? Que Deus abençoe todos vocês e fica todos com Deus. Tchau, tchau.